Eu vou mostrar agora o aparelho de jantar da Birds, dessa marca aqui, que eu não sei pronunciar bem. Quando você vê pela caixa, você acha que, enfim, é um desenho bonito, mas acho que é um desenho comum. Mas, pessoalmente, ele é muito mais bonito que na caixa. As cores dele as cores claras, escuras, e é um desenho muito bonito. Esse daí é o prato fundo, tô tentando focar. Esse é o prato fundo, ele é de porcelana. Olha como é as cores. Esse daqui é o prato, não sei se é raso, eu chamo de prato reto, porque ele é muito reto. Ai, pagando mico, mas enfim, ele é muito lindo, gente. Olha só. Eu não sei com que você comeria nesse prato reto. Eu acho que é mais decorativo, né? Eu acho que é só pra realçar o prato fundo. Porque olha como fica. Fica assim, ó. Você vira o desenho pra cá, né? Pra deixar o charme do desenho aqui, outro aqui. Fica lindo. Deixa eu tentar focar mais assim, ó. Olha como fica. Desenho. Fica muito lindo posto à mesa, assim, ó. Você postar desse jeito. Tá, agora vamos para o outro setor. Esse daí foi o setor jantar, né? Agora vamos o da xícara. Esse daqui é a xícara. Muito linda. O pire. Deixa eu botar assim. Fica um charme, tá? Olha só. Deixa eu botar aqui o lado certo. Muito chique. Ó o desenho do pássaro. 2 pássaros aí. E esse aqui é o prato de bolo. Aquele pratinho que você bota bolo, misto. Alguma coisa. Olha como fica. Quando você bota na mesa, um perto do outro. É que o celular não tá focando. Deixa eu virar o desenho mais pra cá, assim. Pra ficar desse jeito. Eu não tô conseguindo focar, mas deixa eu botar mais de perto pra ver se vai. Tem dias que infelizmente não coopera. Mas naquela hora deu pra ver, isso que importa. Então, a xícara é assim. Fica linda. O prato de bolo. Nesse desenho fica bonito, tudo de porcelana. E a mesa fica posta desse jeito. Infelizmente eu não consegui focar muito, mas enfim, gente, ele é muito bonito e pessoalmente ele é mais bonito. Foi R$ 400 na Bemol quando eu comprei e valeu a pena.